Oi, amigos do canal Nós em Foz, aqui é Leandro Tambelli, tô nessa tarde, né, querida, aqui, ó, no nosso querido Gramadão da Itaipu, ó. Olha, pra quem não sabe, a nossa querida Janja, né, nossa primeira dama, né, hoje empossada também junto com o nosso presidente, trabalhou aqui, viu, gente, na Itaipu. Fico feliz, espero que ela desenvolva algo muito especial na área de educação e de cultura aqui na região de fronteira, porque vai ser bem bacana, né? Assim, de estudante do mundo inteiro que já vem para Foz do Iguaçu, é bem interessante, né? Mas vamos que vamos. Parabéns, né, ao nosso presidente, né, eleito democraticamente pelo povo, hoje tomou posse. Espero que os novos projetos sejam tudo bacana, né? Que venha mais saúde, venha mais desenvolvimento, tenha mais infraestrutura na área de educação. Eu falo pela minha mãe, né? E falo pelos pacientes oncológicos, porque é muito difícil um tratamento oncológico. E investimento nessa área de saúde e educação é primordial em qualquer nação, né? Então, início de ano, roupinha básica branca e vamos aos trabalhos do dia, né? Vou hoje conversar com vocês o seguinte. Muitos estudantes de medicina estavam me perguntando sobre qual a possibilidade de fazer medicina e trabalhar ao mesmo tempo. Sobre empreendedorismo para estudantes de medicina, né? A gente aqui nesse canal, a gente gosta de deixar bem claro que a gente fala para pessoas que se esforçam, né, para fazer um curso de medicina. A gente não é todo mundo que consegue, né, essa proeza de trabalhar e fazer medicina. Vamos ser também bem claro. Sei que tem muitas pessoas que têm aquele sonho, aquele objetivo de dizer, não, eu vou arrumar um emprego, com esse emprego eu vou conseguir custear o meu custo de vida em Foz ou no Paraguai para fazer medicina. Aí vão me perguntar agora, Leandro, é possível? Gente, ó, tudo é possível para aqueles que têm fé, foco e determinação. Agora, vamos ser bem sinceros, não é para todo mundo, porque o curso de medicina, por exemplo, na Universidade do UCP, por exemplo, ela exige muita carga horária, né? Antes não era tanto, era mais flexível. Hoje ela tem um período integral. A gente não está autorizado mais a falar que a faculdade tem horários livres, porque agora ela exige que o aluno tenha um tempo integral. E o aluno vai ter que se adaptar aos seus horários de trabalho com o horário da faculdade. Aí tem estudante que diz assim, Leandro, eu sou técnico de enfermagem, você acha que eu tenho capacidade de conseguir uma vaga de emprego em Foz? Gente, eu já falei aqui no canal e vou repetir, tem muitos técnicos de enfermagem e enfermeiros que vêm para a região de fronteira e conseguem sim trabalho de home care, consegue trabalho de cuidador, né, de idoso. Aqui tem alguns lares de idosos, porque diferente do Nordeste, porque no Nordeste a gente tem o hábito de cuidar dos nossos pais, né? Não todos, né? Uma boa parte cuida dos seus pais. Já no Sul, eles têm hábito de ter casas, né, especializadas para idosos. Eles passam essa responsabilidade para algumas instituições. Lar de idoso, casa particular de idoso. E essas casas precisam de técnico de enfermagem, precisa de enfermeiro. E muitas pessoas conseguem vaga de emprego nesses lugares. É diferente, ó. Para você ver como a cultura é diferente. As pessoas que têm poder aquisitivo mais elevado, ou então uma pessoa que tem aposentadoria e não tem um ente querido para cuidar, eles ficam nesse lado de idosos e lá eles pagam, né, e tem todo esse serviço. Não que no Nordeste também não tenha alguns lares de idoso, para aqueles idosos que não têm, né, acompanhante, que fiquem nesses lugares. Mas é que no Sul eu noto que é mais como fosse assim uma casa de repouso, né? Eu diria assim, uma casa de repouso, né? Um centro acolhedor para os idosos. Então, tem muito fluxo, sim, de idosos que ficam nesses lugares, que precisam de cuidador, precisa de técnico de enfermagem, precisa de enfermeiro, né? Então, é bem interessante, sim, o técnico de enfermagem ou enfermeiro, quando vem para Foz do Iguaçu, fazer a transferência do COREN, né? Do registro deles para a região do Paraná. Para quem não sabe, eu já fiz um vídeo no canal sobre isso. Vou fazer uma nova entrevista com a enfermeira Marta, que é enfermeira e técnica de enfermagem. E também tem pessoas que são da área de fisioterapia formada, que vai vir morar em Foz e que talvez não saiba que se você transferir o seu registro para a cidade de Foz do Iguaçu, você vai poder atuar nessa área.
atuar como? Fazendo fisioterapia em home care, pessoas, pacientes oncológicos que precisam de fisioterapia especializada, tem pessoas que precisam de reabilitação motora, gente, é tanto esquisito, pessoas idosas que precisam de um acompanhante, né? Estilo home care, mas que tenha, né, o registro, né, que comprove que seja técnico de enfermagem ou enfermeiro. Gente, é tantos fatores. Uma amiga minha me falou, paga-se muito bem para essa área. Agora você tem que entender que tem que se deslocar de Foz para ir até Cascavel fazer a transferência do registro. Eu ouvi falar que em Foz do Iguaçu eles fazem, sabe, dois, três dias na semana por mês, eles estão aqui, parece que é no começo do mês. Vou tirar a dúvida para vocês depois. Quem tiver dúvida sobre isso, me chama no WhatsApp, que fica na descrição desse vídeo. E a Marta me falou que tem muita vaga para cuidador de idoso, muita vaga para pessoas que vão trabalhar de home care. Então é interessante para aqueles que transferem o registro de enfermagem para a cidade de Foz do Iguaçu. Fora essa área de enfermagem, Leandro, você pode me dizer mais alguma coisa que a gente pode trabalhar? Sim, tem a área de hotelaria, que é uma área muito grande, já sabe que o turismo de Foz é um turismo privado, que necessita de mão de obra para esses lugares. Saiba também que alguns hotéis precisam de pessoas para recreação, precisa de pessoas para... Agora é alta temporada, né? Janeiro é alta temporada, então... A gente tem que se ligar nisso, que a cidade tem um turismo privado e esse turismo privado exige mão de obra qualificada, falar dois idiomas, falar pelo menos um idioma, ser fluente, né? Não é apenas fazer meio mais ou menos, é ser fluente num idioma, né? Seja um inglês, seja um castelhano, né? Seja um francês, porque aqui recebe pessoas do mundo inteiro. Então, prioridade, vamos deixar sempre claro que o inglês é a prioridade maior. Outra coisa muito importante para dizer para vocês, que muitas pessoas que fazem hoje medicina em Foz do Iguaçu chegaram aqui com a expectativa, com o sonho de fazer medicina. Muitos abriram um delivery, como a Érica, que eu já falei no vídeo anterior, que ela tinha um food truck. Ela tem hoje ainda um food truck que está na mão da filha dela, que fica localizado logo aqui à frente. E ela fazia o delivery em casa, trabalhava com aqueles aplicativos de entrega, né? De alimentos pronto, e depois ela comprou um food truck com esse dinheiro, veio montou um food truck aqui na região do Gramadão. Você tira um alvará junto à prefeitura, você pode trabalhar em alguns pontos específicos da cidade. O alvará, no ano passado, estava em média R$350, se eu não me engano, para você pagar por ano, e com esse alvará você poderia trabalhar com o seu carrinho de açaí, com o seu carrinho de pastel, com o seu carrinho de sanduíche, de comida típica, né? A Érica vendia comida nordestina, eu achava super bacana, porque a Érica era voltada só para esse tipo de trabalho, comida nordestina na cidade de Foz do Iguaçu, então na região do Gramadão. Então ela já tinha aqueles estudantes nordestinos que ia comer um acarajé, ia comer comida do norte, não, um vatapá, um caruru, né? As pessoas que vêm do Nordeste, que moram no Paraguai, eu fico muito admirado e muito feliz e contente em ver muitos empreendedores e estudantes que pagam sua faculdade vendendo churrasquinho baiano, que é maravilhoso na UCP. Tem também as meninas que vendem pastelzinho de Nutella com ninho, que é maravilhoso, recheado de Nutella, né? Um pastelzinho doce, né? De Nutella. As poções, tem gente que vende os brownies, tem outros que vendem as trufas, as meninas que vendem sanduíche natural na faculdade, apesar que a faculdade também, para quem não sabe, ela tem um forno elétrico e dois micro-ondas, né, que o pessoal leva seu marmitex, ou sua marmita, ou seu prato feito, como vocês querem chamar, e esquenta, né, no micro-ondas. Mas é muito interessante, porque eu vejo, né, muito esforço dos brasileiros que fazem medicina para pagar a sua faculdade. Então, independente disso, quem tem nível superior, para quem não sabe, não vai ter que pagar visto provisório no Paraguai para fazer medicina. Então, você só, quem tem nível assim, quem já é advogado formado, um professor formado, com nível superior, você, ou enfermeira formada, você já vai, pula do visto provisório para o visto permanente no Paraguai. Isso também facilita. A Marta me disse que isso é uma economia bastante. A documentação da Marta, ela me disse que saiu R$1.000. Ela fez no mutirão. Mutirão é um momento que no Paraguai se junta todos os alunos para fazer aquele mutirão de documentação para a célula, né? O RG paraguaio. Porque você, para fazer medicina no Paraguai, você vai ter que fazer um apostilamento dos seus documentos.
para tirar o RG paraguaio. E isso tudo é muito bacana você saber no canal, que tudo vai fluindo. Tem muita gente brasileira que vende comida nordestina lá no Paraguai, vende açaí, vende tapioca, vende cuscuz com queijo, vende carne seca. Gente, eu acho tão legal, tão divertido. E eu acho que é bem bacana, porque os alunos, pelo menos na UCP, eu noto que eles são muito unidos. Apesar que das outras faculdades tem uma turma bem legal. Mas na UCP parece que eu vejo mais um movimento, né? Tem aqueles classificados dos universitários que eles postam o que eles estão trabalhando. Tem os meninos que trabalham de Uber, bota lá no classificado da UCP. Outras meninas trabalham de Uber, que é Uber só para mulher, aí bota o classificado da UCP. É bem bacana. A UCP tem um classificado para quem presta serviço, né? Que é os grupos dos estudantes. É bem divertido, porque eu vejo assim tudo funcionando, né? Aí vocês estão dizendo, mas é divertido trabalhar e fazer faculdade melhor. Eu acho divertido, porque eu vejo as pessoas que lutam fazer faculdade. E aqueles que têm um pai e a mãe bancando nem sempre estão ali, né? Na luta, né? Estão nas festas, nas caloradas, né? Nos happy hour. Tem pessoas que ficam dizendo, ah, mas os passeios, happy hour é muito gostoso. Não, concordo. Tirar 2 dias, 3 na semana para dar uma voltinha, tudo bem. Nenhum estudante vai ser escravo só de livros, né? Mas é um curso muito esforçado. Você precisa fazer um revalida, vocês vão precisar estar atento a tudo, né? Mas eu vejo, sim, muito estudante que trabalha de Uber, trabalha de aplicativo 99, que é o aplicativo mais utilizado aqui na fronteira, por ser mais barato, é mais fácil de utilizar. Eu vejo as meninas também, tem uma menina que eu ouvi falar que ela lavava a roupa das amigas. Olha que legal, ela lavava as roupas das meninas para pagar, mas não era na UCP, era uma outra faculdade. Então eu vejo muitos relatos de pessoas assim, porque tem estudante que não tem máquina de lavar, tem estudante que não gosta de lavar roupa, tem estudante que não gosta de comida, fazer comida, então tem outras meninas que fazem aquelas marmitas fitness, aí vende na faculdade, vende na casa dos estudantes, porque todo mundo tem que consumir, né, comida, né? Comida no Paraguai já não é muito barata, então tem brasileiro que se juntam, né? Diz, olha, eu faço essas comidas, né, suas refeições, né, seu almoço, seu jantar, e isso tudo é muito bacana. Então tudo isso é empreendimento, investimento que o estudante pode desenvolver no Paraguai e ter êxito para pagar sua faculdade tranquilamente, sua moradia. Agora, claro que eu já disse e repito que aqui tem que trazer dinheiro sim para a fronteira, porque é uma região que não vai ser fácil a adaptação. Mas depois que você se adaptar aqui, você tira de letra. Quem foca nos livros e no estudo, dá tudo certo. Só quem não vai se dar muito bem nessa região de fronteira é aqueles que vêm pensando que vai ter a mesma vida social que tem na sua cidade. Porque eu já falei que a cidade aqui, as pessoas são bem frias, principalmente o pessoal do norte e nordeste. Então, vocês têm que se enquadrar nesse perfil de estudo e de trabalho. Quem vem só para estudar, parabéns, ó, vai tirar de letra. Agora, quem vem com aquela preocupação, ah, eu quero fazer amizade, eu quero sair, eu acho tudo muito monótono, para ser bem sincero, a cidade é muito parada. Nos finais de semana é uma diversão, olha aqui atrás, ó, aqui é o Gramadão, são exatamente 7 horas da noite, no verão aqui, a noite chega bem mais tarde, tem dia que dá 8 horas da noite o sol, ó, na cabeça da gente, mas é assim mesmo. Mas voltando ao assunto do que eu estava falando para vocês, referente a trabalhar e fazer medicina, tem muitas jovens que trabalham e fazem medicina em Foz. Agora, claro, não é todo mundo que consegue administrar seu tempo para fazer isso, mas é muito válido. Então, venham para Foz de Iguaçu, monte, né, seu planejamento direitinho para fazer faculdade. Já falei, tem a costureira que faz o fardamento sobre medida, porque tem pessoas que têm tamanho plus size, tem pessoas que têm tamanho muito pequeno e é muito alto, tem pessoas que gostam de roupa sobre medida. E o jaleco da universidade vai chegar agora no começo de janeiro. Então, quem quiser comprando a sua uniforme, chegou em Foz, vá, se direciona logo para o CP, já vai provando logo o uniforme, porque se não der certo, vai ter que mandar uma costureira para fazer, né? Aqui no canal a gente tem duas costureiras que a gente está auxiliando nisso. Abrimos também hoje um grupo no WhatsApp para as meninas de medicina e para os rapazes e para quem quiser entrar no grupo, que a gente vai dar dicas de moda, de roupa de brechó. Seja desde para donas de brechó que tem interesse em roupas de brechó, como a gente vai postar também umas novidades de brechó, dos brechós conhecidos, porque tem estudante que não tem poder aquisitivo muito elevado para estar comprando roupa em loja. E aqui a gente vai dar dica, ó, jaqueta de R$10, jaqueta de R$20,
calça jeans de R$5. Não é gostoso pagar mais barato? Comprar um sapatinho usado de 10, um chinelinho de 10, porque toda economia é válida. Você com R$100 aqui no canal, nos brechó, você faz a festa. Compra dois agasalhos, duas calças, umas blusinhas e dois chinelos. Não tá bom, não? Porque se você for comprar à vista, eu mostro no canal também. A gente vende sandálias, coisas lindas, a partir de 120, 130, R$140 novas. Mas vocês têm que pensar que nem todo mundo tem condição de comprar uma peça nova. Eu mesmo vou ser sincero, dou preferência sempre para os brechó que é mais descolado. Então quem tiver interesse nas roupas dos brechó, é só me chamar no WhatsApp e dizer: Leandro, me coloque no grupo dos brechó que eu quero ficar acompanhando, porque quando eu chegar aí, se tiver algum agasalho de frio, um cobertor, alguma coisa assim que eu precise, vocês vão encontrar nesse grupo. Jaqueta jeans, jaqueta de couro, jaqueta de lã. Aqui é frio. Então é bom vocês acompanhar esse grupo do WhatsApp, que a gente vai estar postando as coisas bem interessantes para os estudantes, né? E outra coisa importante que eu tenho que dizer para vocês é que não está sendo fácil é as pessoas se adaptar ao clima. Muitos dizem: ah, quando chegar aí eu vou empreender, vou abrir um trabalho, vou fazer isso. Só que vocês têm que se lembrar que aqui no verão todo mundo consegue trabalhar ganhando um dinheirinho na rua, mas no inverno é muito difícil o trabalho externo. Então se você vai vir para cá e vai empreender para juntar o dinheiro para pagar a faculdade, olha um barulhinho estranho, já foi olhar o que era. Se você precisa de um dinheirinho para juntar para pagar a faculdade, recomendo todo estudante trabalhar verão e outono, trabalhar bem para juntar um dinheiro para no inverno fazer um outro tipo de trabalho. Não é verdade? Eu indicaria no inverno vocês trabalharem com congelado, porque todo mundo dentro de casa, né? Vocês só fazendo as entregas das comidas. Mas no verão dá para trabalhar em qualquer canto da cidade. Agora no inverno fica meio deserto para trabalhar na rua, cada umidade, né? Às vezes chega uma temperatura de menos 5, menos 6, é complicado. Mas dá para fazer o trabalho, dá para se desenrolar. A UCP também contrata alguns estudantes para alguns trabalhos. Às vezes o pessoal é de uma área assim, se você for atleta, não é que ela contrata, a UCP dá um desconto. Ó, se você é atleta, vai lá na UCP, se informa, tem um desconto para quem é atleta na UCP. Agora depende da modalidade, né? Quem, por exemplo, tem nível superior de fisioterapia, de enfermagem, vai na UCP, pode ser que ganhe um desconto ou faça alguma coisa relacionada aos laboratórios da instituição, né? E vocês podem facilitar também no curso de medicina de vocês. Vamos também se organizando logo os livros da faculdade, né? Comprar um HD externo. Se for comprar um HD externo para botar os livros, recomendo comprar no Shop China. É o lugar mais em conta para comprar HD externo. Encontrei um HD externo lá de 1 TB por R$270, de uma marca boa. Se eu não me engano, era Seagate. E eu acho bacana assim, as pessoas vai, entram em contato, procura, volta, né? Porque tem que pesquisar. O Paraguai não é um lugar que você chega e compre de cara, não. Você tem que rodar um pouquinho. Precisar de assessoria para apresentar uma loja no Paraguai, me chama. Se precisar de informações para empreender em Foz, me chama no WhatsApp. Quer tirar uma dúvida sobre trabalhos em Foz, me chama no WhatsApp. Eu tenho uma lista de vagas de emprego de Foz do Iguaçu que eu recebo diretamente do Cine. Então, a partir de segunda-feira, agora, amanhã, já vou entrar em contato com eles para começar a receber de novo a lista de vaga de emprego para fornecer para vocês que estão chegando aqui na cidade de Foz do Iguaçu. Mas deixa esse like, compartilha o vídeo. E se você gostou do canal, chama um amigo, convida alguém. Feliz ano novo para vocês. Sejam bem-vindos à cidade de Foz do Iguaçu. Aqui é Leandro Tambelli para o canal Nós em Foz. E se não fizer ainda a matrícula da UCP, me chama, que comigo eu faço diferente. Eu passo um monte de dicas e informações importantes. É só me chamar no WhatsApp que está abaixo desse vídeo, tá bom? Deixa o like, compartilha o vídeo e vamos que vamos. Obrigado a todos que fazem parte do canal. Chegamos a 3K. E vamos agora para o 4K, né? Um cheiro. E sejam bem-vindos a Foz do Iguaçu. Tchau. E deixa o like, menino.